aí, pessoal? Esse é o novo place, agora é só órgão. É simples, mas é leve. Eu acho que a vantagem desse novo set de sons é a leveza que ele vai ter, porque acho que não chega a 40 mega quando ele é carregado no modo DFD, Direct From Disk. Então acho que para utilizar ao vivo vai ser uma coisa muito bacana. E você vai ver aqui que eu fiz questão de colocar aqui dois órgãos juntos, porque aqui a gente vai ter um som maior. A gente mistura, tem a possibilidade de misturar. Tem aqui então o Standard Rock, Jazz 1, Jazz 2 e o Grand 1. No outro menu temos o Grand 2, Harmony, B3, Electrical, Clarinet e Confessional. Eu fiz aí uma sequência também de snapshot. Você tem acesso rápido aos presets aqui. Tem esse aqui, você vai ver que eu tenho aqui também acesso aos amps. Vou mudar os amps aqui, eu coloquei alguns simuladores de amps. O driver, habilitar e desabilitar. E os reverbs baseados em convolution. Studio Room, Live Room, Church Hall, Cathedral Hall, Stadium e Tunnel. Você vê que o vibrato não estou usando na alavanca, que eu acho que suas mãos têm que ficar livres apenas para tocar. Teclado? Então, o vibrato está sendo acionado no pedal de sustain. Lógico que isso pode ser configurado aqui. Tá aqui. Tá configurado para 64, você pode botar um e tal, tal, essa coisa. Que não é um vibrato, não é um simples LFO que eu coloquei. É um som de órgão já com vibrato. Então, quando eu aciono o pedal, na verdade ocorre um crossfade entre o sem e o com vibrato. Só que é um movimento gradativo. Ele não entra tari, já entra o tari, não, é tari. Você vê, ó. Você não vai sentir o tombo. Isso é muito bacana. Mais sons aqui, os snapshots. American Standard Organ. Fácil, é leve. Muito bacana. American Jazz Organ, acho que isso é mais. American Jazz Organ 2. Esse aqui é a mistura já de dois grande órgão, aqueles órgãos de igreja. Cheio, né? Muito legal. American Cathedral Organ. Esse é um órgão para rock. Eu gosto muito de usar. Eu utilizei algumas músicas de Fernandinho. Eu gosto muito de usar esse órgão.
piano, clarinete. Isso aqui é um som mais um pouco exótico, né? Exótico quando fica só o clarinete. Joga um pouco mais. Não é muito usual, mas é um lance para você fazer uma música diferente, talvez. Tem um balanço entre um e o outro. Confessional. Vamos ver o que é que ele carregou da memória RAM mesmo. Aí, pouco mais, menos de 40 MB. Então acho que é muito leve, né? Muito leve. Bom, aí um pouco do Place of Origins. É simples, não é uma coisa pesada, não tem tanto som de órgão, não é a biblioteca, acho que não chega nem a 150 MB. Ela é pequena, mas eu acho que o grande diferencial é a leveza para você tocar isso ao vivo, né? Eu sei como é, ninguém tem condições de sempre estar levando aquele equipamento top para a estrada, entendeu? Ainda mais no Brasil, onde o acesso a essas coisas é um pouco complicado. Então, eu acredito que o diferencial é a leveza. Ele não é aquele som de órgão que você vai dizer, pô, é o mais top que tem, não. O diferencial dele é, como eu já falei, é a leveza. Para você, para carregar, ele carrega rapidinho na memória, certo? E leveza no preço também. O link está aí, onde você vai achar os detalhes sobre ele e sobre compra também. Beleza, pessoal? Boa sorte aí. Espero que vocês gostem e adquiram. É trabalhoso demais escrever o script disso aqui. Vocês não fazem ideia, a maioria não faz ideia da relação que é escrever isso aqui, ó. Essas linhas de comando aqui. Quem manja de script sabe o que é. É muita coisa. É quase 4 frases que a gente tem que escrever para criar um botão desse. Depois escrever o nome, depois dizer o que é que esse botão vai fazer. Depois dizer que ele vai ter que acionar a imagem embaixo. Gente, só Deus sabe o que a gente passa para poder escrever isso aqui, certo? Vou acessando o fórum, tirando dúvida, porque eu não sou um expert em script de jeito nenhum. E esse script é um diferencial também do Contact, que aliás o Mac 5 também adotou. E agora o novo Rallion, o Rallion 6 está vindo também com script. Uma coisa muito bacana. Valeu, pessoal. Espero que vocês tenham gostado e espero que vocês adquiram também. Fiquem com Deus aí. Um grande abraço.